Salve, Matheus! Agora vamos lá no hard. Ali, ó. Onde tá o meu amiguinho ali? Meu pau amado. Nem sei se a minha sobe. Qualquer coisa de socorro lá. Vou logo atrás. Não, não vai atrás. Deixa eu primeiro, se eu cair eu consigo... Vale! Ah, bora a segunda. Eu acho que vai em segundo e joga a terceira, né? Ah, não sei. Caralho! Não vai, não vai. E aí, garotinho, tu acha que ele sobe? Aposto milão que não sobe. Olha o buraco ali na frente, cara. Aqui, ó. Tu acha que o cara sobe aqui? Ali não. Ah, se o cara pular capaz, ele sobe. Ah, só aqui, ó. Se ele passar aqui, daí ele vai. É, mas ele tem que ir. Eu vou deixa aqui, viado. Será que eu subo? Entendeu? Passa por aqui, ó. Aqui, ó. Aqui? Não. Vai por lá.
Vem pra cá e vum. Vai. Dale! Ah, agora sobe o caminho. Eu jurei que tu não subia. Tipo, não pela parte de ser íngreme, mas, cara, pega aquele buraco lá, velho. Eu não tinha visto que tinha um buraco mais raso na minha frente. Pelo amor de Deus. Tá sem pneu, né? É.
bicho é bom. Ô, tô parecendo um Bear Grylls já. No meio do mato, tentando achar uma ponte voltável de água. E a bota que não dá pra dobrar. Meu, mano. Dá uma forcinha, vamos girar. Bora. Cara, que era pra ter saído d'água, na verdade. Vai. Prontinho, vamos voltar. Aham. Será que dá pra passar com moto por aqui? Luz! Luz! Encontramos luz! O guri vai andar comigo. Esse bicho, cara. Isso não é CG pra andar assim, porra. Ah, eu não vou. Aqui vai fundar a tua, não vai subir daí. Sobe? Tá que pariu. Ih, caralho. Calma aí. Ah, não vai? Olha o pneu aqui, já tá fundo. Peraí, peraí. Acabei. Aê! Eu jurei que não ia, cara. Vai, cara. Vai que vai. Ó o grau, ó o grau. Meu pau, mano.
Ah, daí foi que meu pneu, meu bota não troca de marcha. Eu tenho que dar um toque aqui. Calma, deixa eu voltar pra lá. Voltar e pegar embalo. Deixa eu... Calma aí, de colocar neutro. Tem que vir rasgando. O pneu tá careca. Aê! Bora! Ô, cuida dos pés ali, né? Aham. Pé ali pra bater embaixo, tá ainda. É.